Salve galerinha aí que assiste o canal, sejam aí todos bem-vindos, TG na área, tô gravando aqui mais um vídeo pra vocês de DD Tank Origin. Esse vídeo é passando um principal evento, o outro eu vou só comentar por cima. O que eu vou só comentar por cima é essa constelação romântica, é para as pessoas que já estão aqui. Como é que funciona a constelação romântica? Cada dia você pode ter uma atualização grátis, onde vai rodar aqui, você vai conseguir uma recompensa da qual você pode usar essa sua recompensa. Você tem até 50 chances a mais, que custa 300 cupom cada, e com chances acima da 50ª, assim, da compra número 50 para cima, o custo são 500 cupons. A astrologia aqui, basicamente, pode jogar, só vai fazer isso aqui, ó. Clicar em astrologia, vai rodar. Vai cair aqui o que considera ali um signo, que você vai ganhar aqui uma recompensa, entendeu? Por você. Aqui tem várias recompensas que você pode receber, você pode verificar ali. Eu recebi essa daqui, entendeu? Mas tem várias outras recompensas que você pode receber. E eu falo aqui pra vocês, pelo menos essa recompensa aqui compensa, entendeu? Vale a pena, essa daqui 15 é boa, mas custa bastante. Próximo evento, mostrando aqui para vocês, é o adesivo Bogu. Adesivo Bogu, posso até tirar um print depois dessa tela mostrar para vocês. Ele é um evento, basicamente aqui, tem as missões de pontos. No final, você pode alcançar 240 pontos, você pode receber 600 ali, nós consideramos aqui cupons vinculados, ouro e um cartão de título, entendeu? Inclusive é raro, esse título do amor. Mas acredito que outros eventos vai repetir aqui na página inicial, que tem as informações. Aqui vou resumir um resumo para vocês. Você clique em um Bogu e arrasta ele, você cria uma conexão, entendeu? Da mesma cor. Você clica no Bogu e arrasta ele para longe, você desfaz a conexão. E o que que acontece? Quando você passa aí no nível fácil, você ganha 4 cupons, nível normal 6 cupons, entendeu? No nível difícil 8 cupons, nível pesadelo 10 cupons. E ali 10 pontos, na verdade. Então, basicamente, toda vez que for passando, você vai ganhando do 4, 6, 8 ou 10. Depende de tantos pontos que você for fazer, quantas vezes você for fazer. Diária tem 10 vezes, ou seja, você ganharia, se você fosse todas no difícil, seria 30 pontos por dia. Ainda tem 6 dias ali. Acredito que você quase conseguiria ali completar. Teria ali fazer uma ajudinha a mais, pegar o prêmio máximo. Mas é pouca coisa. Vamos aqui agora então. Vou fazer aqui no pesadelo, para mostrar aqui para vocês. Estamos aqui agora então, pessoal, no difícil. Vou mostrar aqui para vocês como é que funciona. Como assim no difícil? Por que que é difícil? Por que é pesadelo? É porque você tem que fazer as conexões, não podem sobrar espaços em branco para você conseguir passar a fase. Então aqui agora, eu tô aqui na fase que estou no adesivo Bogu, então tem que pensar uma forma de eu fazer a pontuação e não sobrar. Então aqui ó, eu já vou vir aqui ó, observou? Já fiz aqui em linha reta, porque em linha reta não tem como ali mais ou menos se errar tanto assim. Aqui eu vou fazer isso daqui, ó. Aqui vou fazer a mesma coisa. Isso eu tô fazendo de primeira. Pode ser que eu tenha que desfazer alguma coisa aqui, pessoal. A amarela, eu tenho que vir aqui. Eu vou vir aqui. Vou vir aqui. Tem outro amarelo aqui. Então, esse outro amarelo aqui. Vou vir aqui. Vou vir aqui. Vou vir aqui. Aqui, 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 fazer o amarelo. Fiz errado. Desfazer. Aqui, aqui. Na verdade, isso daqui é assim. Aqui, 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 o roxo. Ó, basicamente você tem que fazer aqui os parzinhos.
O que é difícil é mais você pegar aqui a lógica para você conseguir fazer uma pontuação alta. Que é basicamente o que eu fico pensando em fazer, como quando eu me deparo aqui com essa fase. Basicamente aqui eu realmente eu fazer as conexões aqui não é, por exemplo, uma coisa que eu posso falar moleza para se fazer não. E basicamente que essas conexões aqui são difíceis, pessoal. Aqui, ó. Aqui. Vocês têm aqui a conexão, tem a conexão ali. Já fiz a conexão ali em cima, vou fazer aqui. Entendeu? Vou vir aqui, pegar aqui, e encaixar aqui. Porque eu vou ter que fechar uma conexão. Beleza. Aqui eu vou reservar esse espaço, então vou descer aqui, é porque eu tenho certeza que eu vou descer aqui. Vou virar aqui, aqui. Aqui. Aí chegando aqui, eu tenho que pensar o que eu vou fazer. Eu posso vir aqui, aqui. Não. Tem que fazer esse azul aqui. Fazer aqui. Beleza. Aí eu fiz o azul. Aí eu tenho aqui, aqui. Aí eu vou fazer aqui, aqui. Vou fazer todo o círculo, ó. Uma conexão nível pesadelo, difícil fazer essa conexão, pessoal. Aí aqui para conectar esses pontos, eu passo aqui ao redor tudo e conecto aqui. Basicamente, você preenche todos os quadrados. Você tem que, no caso, preencher. Preenchendo, você passa a fase. Aí aqui, ó, vou completar aqui agora a primeira vez, vou mostrar para vocês, ó. Ó. Viu? Passei. Obtido 10. Por quê? Completei todos os espaços dos adesivos, entendeu? Aí envolve você pensar a sua mentalidade para você conseguir fazer o máximo de pontos possíveis. Aqui consegui passar com sucesso. Mais difícil ali é a questão do adesivo Bogu, mas o adesivo Bogu é fácil você fazer, ele não é tão complexo assim. Ele demora, entendeu? Demora realmente, eu não vou mentir para vocês não, ele demora, mas vocês conseguem passar. Vou voltar aqui no início. Que você pode ver agora que eu tenho duas chances e assim vai por diante. Eu queria mostrar como é que funciona o evento adesivos Bogu. Quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal, se torna membro, entendeu? Se for possível. E até mais, pessoal.